Começa agora mais um Dois Cliques, a seleção que mostra para você os programas e jogos que foram destaque no Baixa Aqui nos últimos dias. Confira! Maze Lock é um aplicativo que bloqueia o seu computador para evitar que pessoas não autorizadas acessem documentos, imagens, vídeos e músicas. Para isso, o programa utiliza um método comum no Android, aquele de ligação de pontos. Você pode personalizar a mensagem de notificação, o plano de fundo e outras configurações do Maze Lock. Tab Creator oferece várias configurações pré-definidas para você personalizar seu perfil ou fanpage no Facebook. Depois que você seleciona um tema, são oferecidas várias ferramentas para edição do conteúdo, sendo que você só precisa selecionar e arrastar os recursos desejados. Se você deseja caprichar na sua página no Facebook, Tab Creator vai satisfazer suas vontades. Photomania é um editor de imagens online com grande variedade de filtros e efeitos. Você só precisa de uma conta no Facebook para poder usar o serviço. É possível ativar as funções para uma fotografia de um álbum seu ou alguma imagem de um amigo. Você também pode fazer o upload de um arquivo do seu computador. Alguns itens podem ser ajustados manualmente. O Photomania cria um álbum para você salvar suas edições assim que elas ficarem prontas. A primeira dica de jogo desta semana é Autocross Truck Racing, game de corrida em 3D com veículos de grande porte e pistas repletas de lama. Se mandar bem nas provas, você ganha dinheiro que pode ser usado para tunar o seu caminhão ou comprar um mais potente. Autocross Truck Racing tem dois modos de jogo, Quick Start, que são partidas rápidas, e Career, no qual você inicia uma carreira e deve superar diferentes fases. Dollar Dash não coloca você como um mocinho ou herói. Neste jogo, você é um ladrão que disputa com outros malfeitores quem consegue a maior quantia de dinheiro. A grana está espalhada pela cidade, e os competidores vão usar armas pouco comuns nessa disputa. Desentupidores, cactos, rojões, pedras gigantes e até mísseis fazem parte do arsenal. Dollar Dash tem três modos de jogo. Na versão demonstrativa do game, você pode jogar em um deles, que é o de coletar o dinheiro deixado no chão. Para baixar o Dollar Dash, é necessário utilizar o Steam. Não deixe de conferir o link na descrição deste vídeo para conferir um tutorial passo a passo. Salem é um MMORPG que se passa em uma época na qual os peregrinos eram ainda mais comuns. Nesse contexto, você vai criar e aprimorar objetos, além de interagir com vários personagens diferentes. O seu personagem não pertence a uma classe nem desempenha um papel específico, o que significa que você pode estabelecer sua própria base como quiser e também personalizar o seu visual. Por estar em regiões inexploradas, neste jogo suas habilidades de desbravador contam bastante. Aproveitamos o Dois Cliques para anunciar uma novidade. Trata-se da área de jogos online do Baixa Aqui, para você jogar diretamente a partir do site. Você pode explorar os games por categorias, novidades e mais populares. Motocross Nitro é um game interessante que você pode jogar diretamente pelo Baixa Aqui. Com gráficos tridimensionais, desafios completos e pistas complicadas, Motocross Nitro é um bom teste de habilidade. Você precisa vencer a corrida fazendo o maior número possível de manobras durante ela. Quanto mais pontos fizer, mais dinheiro vai ter para comprar melhorias e evoluir. Nossa seleção destaca Robot Rising, jogo para Facebook que mistura gêneros, pois você, além de controlar um robô, deve gerenciar sua própria cidade, desenvolvendo novas tecnologias para melhorar seu desempenho. Você faz parte de uma pequena resistência que precisa atacar instalações inimigas para destruí-las e conseguir os recursos necessários para evoluir. Vamos encerrar o Dois Cliques desta semana com duas dicas para o Windows 8. A primeira delas é Breezy, que mostra o tempo e a temperatura da sua localização e também a previsão para os próximos 5 dias. A identificação do seu local é baseada pelo seu IP. Você pode observar a temperatura em Celsius e em Fahrenheit. Breezy usa toda a tela do Windows 8 e cores diferentes para mostrar as variadas condições climáticas. A segunda dica para o Windows 8 é o Facebook Lite, para você acessar seu perfil no Facebook e ficar de olho nas atualizações dos seus amigos sem precisar entrar na página da rede social. Também é possível criar novas publicações e escrever comentários normalmente. Este foi mais um Dois Cliques. Até nossa próxima seleção!